Olá, aqui em Brasília, os parlamentares retomaram a rotina de trabalho depois do protesto de segunda-feira que reuniu cerca de 5 mil manifestantes que invadiram as cúpulas do Congresso Nacional. O deputado Luciano Castro declarou apoio às manifestações pacíficas e falou que o momento é de reflexão para os políticos e governantes. As pessoas que estão indo às ruas no Brasil inteiro, tirando aqueles baderneiros que querem destruir o patrimônio, que não conta, não pode se considerar uma ação democrática de quem age assim, mas na sua grande maioria as pessoas que estão indo à rua não estão indo só questionar o aumento da passagem de ônibus, estão indo questionar saúde, educação, infraestrutura, estão indo questionar os investimentos que o país está fazendo, estão indo questionar o índice de inflação que está subindo. Há de todos nós termos uma reflexão, especialmente nós políticos. Alguma coisa está errada. Precisamos mudar e ouvir a voz das ruas. Anderson Andrade para o Brasília em Ação.